pessoal, beleza? Começando agora mais um videozinho no canal SG 1804. Para vocês aí que chegar agora no canal, sejam muito bem-vindos. Fazer a trilha da matinha hoje. A trilha da matinha ou da cava. Os caras colocou um pedaço de toca ali. E é isso aí, rapaziada. Estamos na trilha aqui hoje. Fazendo de novo esse percurso aqui. Vem comigo. Pedra grande. Deixa o like aí. E tamo junto demais, rapaziada. Vamos, rapaziada. Vamos que vamos na trilha hoje. Nós nem ia fazer trilha. Acabou, vamos lá na trilha da matinha. Trilha da matinha. Lagido. Só vamos, rapaziada. Passou gente aqui hoje. Trilha da matinha com duas CRF. Descansar um pouquinho. Ai.
bambu, segurou a embreagem. Não, vai puxar aí? Eu vou morrer, né? Volta só um tiquinho. O bambu agarrou a embreagem, mano. Que bambu, tem que tirar ele. Vamos quebrar um bocado de bambu. É mesmo. Só joguei pro lado, hein? A moto empina. Dá uma leve. A leve aonde? Puxa a frente que eu vou levantar a traseira aqui. Pera aí. Nós vamos colocar a roda dela aqui, ó. E aqui arranca. Então vamos lá, doido. Só segurar a frente que eu levanto ela aqui. Vai. É pesado, é. Vai dar não. Peraí, vamos bolar um outro. Ô galera, nós vamos bolar um outro jeito aqui. Daqui a pouco nós voltamos. Agora foi. Pneu bom é outra coisa. Você subiu só na manha. Vamos continuar a trilha aqui, rapaziada. Trilha da Dana, é agora. Brabo. Braço dói. Essa aqui é a trilha da Dani, rapaziada. Morrinho ali.
Ali tem uma vala cabulosa. Então é isso aí, pessoal, vou deixar esse vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Não esquece de se inscrevendo aqui no canal, deixando o like. Palmingau. Ó, arranhou mesmo. Então é isso aí, pessoal, vou deixar esse vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Não esquece de se inscrevendo aqui no canal, deixando o like. Até o próximo vídeo, tamo junto. Fui.